E esse é o samba de Gafieira. Na Gafieira segue um baile calmamente, com muita gente dando volta no salão. Tudo vai bem, mas é porém que de repente o pé subiu e alguém de cara foi ao chão. Não é que tão era um sujeito comportado, ficou tarado quando viu a Dagmar toda soltinha dentro de um vestido sapo, entendo ao lado o carafã. Tirá lá pra dançar. O moço era faixa preta, simplesmente fez o moço rebolar sem pão rolê. A porta fecha enquanto o duro vai, não vai. Quem está fora não entrega, está dentro não sai. Mas a orquestra sempre toma providência, tocando alto pra polícia não manejar. E nessa altura, como parte da surdina, o pistão vira rotina. Então as coisas no lugar.